Gurias, tudo bem? Quanto tempo que eu não gravo vlog aqui pra vocês? Tô morrendo de saudade de gravar vlog aqui. E sim, gente, como vocês já leram no título desse vídeo, eu acho que eu peguei essa coisa ruim aí mesmo. Não vou falar o nome do coronga, porque o YouTube ele bane, né? Então não vou ficar falando o nome, mas vocês já sabem do que a gente tá falando, né? E o que que deu? O que aconteceu? Primeiro de tudo, tô super bem, graças a Deus, tá, gente? Não precisa se preocupar, tô super bem. Há 5 dias, a seis? 5, 6 dias atrás, eu comecei a sentir uma sensação que eu tava com a pressão muito baixa e tal. Aí eu fui medir a pressão, não tava baixa, tava normal. Falei, ah, beleza. Aí à tarde, era uma sexta de tarde. Numa sexta de tarde eu comecei a sentir uma dor no peito só para respirar a fundo, sabe? Quando eu fazia isso, doía bem aqui assim no peito, sabe? Falei, gente, que estranho. Pra ajudar, o Bruno viajou a trabalho. E ele está viajando, inclusive eu estou sozinha. Ele vai ficar 15 dias viajando, ou seja, todo o meu período de isolamento eu estou realmente isolada até do Bruno, porque ele está viajando, então todo o meu período de isolamento ele vai ficar fora. Coincidentemente, eu apresentei sintomas logo depois que ele viajou, assim, então realmente estou isolada. E aí eu comecei com dor no peito na sexta-feira. Mandei mensagem pro Bruno, falei, amor, não tô legal, tá estranho, essa minha dor no peito aqui não, eu não tenho, não é minha. Aí comecei a falar com ele e comecei a ficar cansada de falar, sabe? Aí esperei mais um pouquinho, né, em casa e tal. Falei, gente, mas que estranho esse negócio, não tenho dor no peito. Aí a minha voz começou, tipo, a ficar mais fanha, aquela voz de gripe, sabe? Aquela voz fanha de gripe. E o nariz começou, tipo, a entupir um pouquinho, a escorrer. Falei, pronto! Peguei essa porcaria. Aí o que eu fiz? Liguei no meu plano e pedi ajuda, porque eu não sabia nem pra onde que eu ia, o que que eu fazia da minha vida. Eu tô sozinha em Vila Velha. Sozinha. Sem noivo, sem família, sem ninguém. Graças a Deus que a gente tem amigo nessa vida. Aí liguei na Unimed. E ela falou, Tami, pelo teu sintoma do pulmão, que é a dor que você sente de respirar fundo, eu não tinha falta de ar, eu não tinha nada disso. Só tinha dor no pulmão de respirar fundo. A moça falou, vai pro hospital. Fui pro hospital numa sexta de noite, graças a Deus. Peguei um hospital que só atende plano, então tinha só 3 pessoas na minha frente. Rapidinho fui atendida. E aí a doutora já me receitou aquele um coquetel que eles receitam pra essa coisa aí, né? Pra coronga. Aí eu fiz um raio-x, porque eu tava com, né, dor no peito. Eu fiz um raio-x do meu pulmão, tava tudo certo, não tinha problema nenhum. Aí ela falou: ah, isolamento, muito repouso e ficar em casa tomando muito líquido. Eu falei: bom, isolamento já tô de qualquer jeito, né? Aí fiquei em casa e tal. Inclusive, tinha várias coisas na igreja que eu queria ter ido, tinha luau da igreja. Ai. Não fui em nada, né? Não posso, aí tô isolada. Aí ela falou: na segunda você vai fazer o exame, o teste, né? Aí agendei o teste no laboratório. Aí ontem eu fiz o teste, só que o quê? Me demora 5 dias pra sair o resultado. Então, assim, ainda não saiu o resultado comprovado, sabe? Não está positivado ainda, porque eu não vi o resultado, só vou ver daqui 4 dias, porque eu fiz o exame ontem. Só que no sábado à noite eu perdi o olfato. Ou seja, minha gente, não tem outra explicação. Dor no peito, gripe, cansaço e perdi o olfato. O que que vocês acham que é? Me digam. E só que assim, eu tô com o mínimo dos sintomas possíveis. Aquela dor no peito que eu sentia no sexta, eu senti tipo sexta, sábado, domingo. Domingo passou, agora ó. Respiro fundo, não dói mais o peito. O meu nariz trancado também ficou só na sexta-feira. Meio que só pra dizer que eu tinha sintoma. Graças a Deus eu tô super bem. Agora, não parece que eu não tenho nada. Tipo assim, graças a Deus eu sou uma pessoa saudável. Então, assim, os meus sintomas foram os mais leves possíveis. Eu acho que os sintomas apareceram só na sexta-feira pra me alertar a procurar um médico. Porque tem muita gente que nem dá bola e não procura médico. Eu queria realmente tomar os medicamentos, né? Porque eu já tive pessoas da família que pegaram e também começaram a tomar os medicamentos. Então eu sabia que era muito importante já ser medicada. Porque aí você dá uma pausa no vírus, né? E assim, tô tomando os medicamentos, tô isolada, completamente sozinha aqui em Vila Velha, sem Bruno, sem ninguém. Então, assim, graças a Deus, tá tudo bem, eu não tenho dor nenhuma, já me passou dor no peito, já passou tudo, gente. Eu tô assim, tranquilinha, como se eu não tivesse nada.
mas tem que ficar em isolamento, né, que são 14 dias no total, então vou ficar aí por mais um tempo sozinha. Mas quando eu postar esse vídeo, provavelmente já vai ser bem mais pra frente, porque eu tô postando os vídeos da viagem de Natal ainda, e tem muito vídeo pra postar ainda. Provavelmente quando vocês assistirem esse vídeo, eu já vou estar saindo da quarentena, né? Saindo desse isolamento, que na quarentena ainda estamos, né? Mas eu já vou estar saindo desse isolamento que eu preciso ter. E aí vai ser bem na época que o Bruno também vai voltar pra cá, e eu já vou estar com o tempo de isolamento ok, assim, né? E é isso, gente, quis contar pra vocês. Eu acho que eu nunca vi nenhuma youtuber falar que pegou o vírus, né? E outra, não foi na viagem, tá? Muitas vão falar, ai, que você fica viajando, foi para o Porto. Não, gente, não foi na viagem. Faz muito tempo já que eu voltei de Natal, eu fiz as contas, eu também achei que podia ter sido lá, mas não foi. Então eu peguei realmente aqui na minha cidade, em algum lugar que eu fui. Na semana passada eu lembro que eu fui pra mercado, e eu fui jantar fora num restaurante. Eu acho que esses foram os dois únicos lugares que eu fui mesmo, assim. Então, talvez tenha sido em um desses dois lugares. Mas eu estou sempre de máscara, sempre passando álcool gel. Mas, mesmo assim, pode ser que aconteça. A doutora do meu plano lá, ela falou que a segunda onda, ela é real, ela está acontecendo, está super em alta na maioria dos estados. Só que agora, quem vai pegar são os mais jovens. São a classe trabalhadora, o pessoal que está trabalhando. Tanto que eu tenho duas amigas que também estão com o vírus e são, assim, da minha idade. Então, ela disse que o pessoal mais novo agora vai pegar para que comece uma imunização em massa. A gente não sabe até onde fica imune, até onde não fica imune, mas agora é uma galera mais nova, mais saudável, vai pegar isso para que depois todo mundo já fique, entre aspas, imune. Tem gente que diz que fica imune, que não pega de novo. Tem gente que diz que raramente pega de novo. Tem gente que diz que vai pegar de novo e pronto. Não sabemos, porque é algo completamente novo. Não estamos aqui pra pagar pra ver. Eu vou continuar me cuidando, eu vou continuar com todos os cuidados que eu sempre tive até hoje. Mas aconteceu, infelizmente, assim como aconteceu pra milhões de pessoas até agora, também aconteceu pra mim. Graças a Deus eu sou saudável, tô super bem e bola pra frente, gente. Continuar me cuidando, continuar tomando meus remedinhos e continuar em isolamento. No mais, seguir a vida. Tá? Não tô desmerecendo aí o vírus de forma alguma, eu sei o estrago que ele faz. É, uma pessoa da minha família pegou, ficou super mal mesmo, assim, graças a Deus já passou, tá tudo bem. Mas, comigo, em nome de Deus, tá tudo bem, tá bom, gente? Não tô desmerecendo, sei que é um vírus muito perigoso e que a gente não pode se descuidar, tá bom, gente? Eu mesmo cuidando, ainda aconteceu. Imagina se não cuidar, gente. Pelo amor de Deus, não vacilem, tá bom? Agora vamos andar essa vida aqui, que temos muita coisa pra fazer. Já deu 10 minutos de vídeo, pelo amor de Deus. Gente, cá estou eu com o meu café da manhã preferido. Bolo, nata e suco. Eu amo esse café da manhã, gente. Eu como isso muito, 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 muito. Não digo todos os dias, porque às vezes não tem nata, às vezes não tem bolo. Mas eu amo, é meu café da manhã favorito. Making moves, trying to get away from this life I'm living. Same old things every day. Wanna change this feeling. Wasting no more time, don't care about what you're saying. Try to keep me down, no time for all your playing. Yeah, even if you doubt me now, you should know I don't care about the things you say. Memories, time to make some new ones. Sun is up, I'm wide awake. We're not getting younger. Gente, estou aqui agora no meu escritório. Vocês sabem que eu trabalho aqui no meu escritório, né? Inclusive, devo um tour pra vocês, porque, ó, tem bastante coisa pra mostrar. Mas, hoje é dia de fazer fotolivros e eu vou mostrar pra vocês.
Pessoal, não sei se vocês sabem, mas eu tenho uma empresa que faz fotolivros, né? Faz um álbum de fotos com as fotos que vocês já têm mesmo em casa, de aniversário, de casamento, de qualquer coisa. E aí, eu fiz um fotolivro aqui, eu vou mostrar pra vocês, com a sessão de fotos que eu fiz lá em Natal, com o Anderson e com o Bruno, né? Foi o Bruno que fez as fotos, mas o Anderson que editou. E eu vou mostrar pra vocês como vai ficar lindo, tá? Eu monto ele todo aqui na parte gráfica, né, do computador, aí eu mando pra gráfica. E eles imprimem assim do jeitinho que a gente quer. Vou deixar os contatos para vocês aqui embaixo da Laço de Vento. Vou deixar um número do WhatsApp também para vocês entrarem em contato, solicitarem um orçamento. É um valor super acessível, tá? Muita gente acha que, nossa, um fotolivro é super caro. E realmente, tem fotógrafos, principalmente de casamento, que eles cobram assim, 1.000, 2.000, 3.000 às vezes até por um álbum. E não é nem um pouco perto disso. Nós temos álbuns a partir de R$ 190. Então, assim, fica um valor super em conta mesmo para que você tenha registrado aí de forma física, né, um álbum de verdade, de um momento especial para você, assim como eu fiz com o Bruno essa sessão lá em Natal. Eu quis fazer realmente as fotos e quis fazer o fotolivro também para guardar de recordação, porque querendo ou não, é a única coisa que fica dos momentos especiais que a gente passa, seja de uma viagem, seja de um bebê pequenininho, seja de um casamento, de uma formatura, de qualquer coisa. O que fica são as fotos, né? E claro, as lembranças, mas as lembranças a gente não consegue pegar. Vou mostrar para vocês o nosso fotolivro. Ó, aqui vai ser a primeira página, né? E aqui são as outras. Lembrando que aqui ele divide ao meio, tá, gente? Então aqui tem fica uma foto, aqui fica outra. Tudo em alta qualidade, tá bom, gente? Olha que legal aqui a terceira página, a quarta página. Aqui minhas fotos com o Bruno. Sozinha, eu intercalei, né? Um pouco sozinha, um pouco com ele. Aí tem fotos dele sozinho também. Aqui nossas fotos juntos. E aí eu vou registrar esse fotolivro lindo que vai ficar. Fiz de 12 páginas, então essa aqui é a última, que são as fotos em preto e branco. E aí você pode alterar se você quiser. É, por exemplo, assim, ah, eu quero essa no lugar dessa. Ou que nem aqui que tem fotos que são diferentes, quer ver? Aqui que tá uma na vertical e uma é quadrada, tá vendo? Você pode trocar. Então, assim, dá pra fazer do jeitinho que vocês quiserem, sabe? É muito, muito bacana. Só entrar em contato ali com a Laço de Vento, que a gente passa o orçamento para vocês. Gente, tá um calor aqui, um calor que vocês não estão tendo ideia. Sério, tá muito abafado, muito, muito, muito abafado. Não sei se não vai chover, porque tá bem aquele calorão assim, que parece que o calor brota do chão, sabe? Muito quente. E aí eu tenho até medo, porque quando tá esses calorão assim, aí é que dá tempestade, sabe? Aí que cai o mundo mesmo. Mas tomara que refresque um pouquinho. Vou almoçar agora. Na verdade, ontem eu já fiz meu almoço. É, eu tava morrendo de vontade de comer carne assada na Wayfair. Então, ontem eu peguei um pedaço de carne que eu tinha aqui em casa e assei na Wayfair com duas linguiçinhas. E aí eu comi carne, linguiça e arroz. E sobrou, então eu vou esquentar. E aí eu vou mostrar pra vocês como é que ficou. Ficou, tipo, muito bom. Eu fiz em 15 minutos na Wayfair, foi maravilhoso. Então, quando vocês quiserem assar uma carninha, não tem uma churrasqueira, alguma coisa assim, ou tem preguiça mesmo, que nem eu, aí eu coloquei no Wayfair, 15 minutinhos, estava pronta. Ficou delícia. Assei duas linguicinhas também, muito gostoso. E fiz um arroz, foi esse meu almoço. E é isso que teremos para hoje de novo, que sobrou, e aqui a gente não desperdiça nada, minha filha, a gente come. Então a gente come restê de ontem. E esse aqui, gente, é o meu super almoço, meu banquete muito elaborado. Uma carne, uma linguiçinha, arroz e uma caçoa. Uma caçulinha que tá de olho no meu papá. É, tá de olho sim, beiçola, beiçola. Então vamos lá, gente. Vamos lá porque é bom que eu tô com fome. Não perdi paladar, graças a Deus. Então vamos comer, que isso ainda tá funcionando por aqui.